previously on the journey. Come on, Alex! Go on, Alex, take them on. Oh, what was that? Stay on your feet, Alex! Terrible! You're serious about going pro, you're gonna have to make football your life. 4 years in the academy and it all comes down to an exit trial. There isn't a team in the league that isn't falling over themselves to sign you after you nailed it. Just don't get too dazzled. Yeah, wait, Dad. Bye, son. 2-1, do not go. Obviously, I should be starting. Yeah, man. If we want to lose. Harry, how does it feel to have signed? It's a special day for me. Another striker. We think it's time you went now on loan. Hey, you, Williams. Well, I haven't seen you since you bombed out the Premier League. Oi, Dino. Found this sorry excuse for a footballer loitering out in our hallways. Alexander, welcome. Sometimes you just need to learn how to let things go. Hey, big star, Gareth Walker. You two got all buddy-buddy down in the Championship, did ya? There he is! Only 17 and already achieved what most players never will! Cup final next week. I'm ready! Come on! Tell you what, next time I see you, we'll be out there. Dad, what are you doing here? Just want to show me face. You look good, son. Strong. Mum has my new number. Isso que eu tinha em mente pro último dia de férias. Mano, não dá pra vir pro Rio e não ver um pouco da vida como ela é. Ah, isso aqui é demais. O futebol de verdade começa na rua, no campinho. Foi assim que o Pelé aprendeu a jogar, o Ronaldinho, o Roberto Carlos, o Neymar. Ah, lá vem ele. É assim no mundo inteiro. As ruas são diferentes, mas os sonhos são os mesmos. Aí sim, senti firmeza. Nada te abala, não é? Roberto Carlos. Uma lenda. Talvez um dia eu também jogue no Real. Ah, tá. Beleza. Aí você vai cobrar falta que nem ele também, Alexander, vai? Alexander! Vem jogar com a gente! Premier League! Sério que tem alguém aqui que ainda não conhece você? Olha, Danny Williams, o grande craque da Championship! Renan, fala pra ele jogar com a gente. E aí? Quer jogar com a gente? Não tá no meu time. É a gente contra vocês. Então tá, agora é hora do Williams dar aulinha pra algumas crianças. Isso é fácil. Thank you.
Valeu, moleque. Jogou demais, hein? Valeu, cara. Mandou bem. Jogo, cara. Valeu. Bem. Sorte muito pura. Bem. Jogo, parabéns, demais, viu? Cara. Você mandou bem. Valeu, cara. Valeu. Tudo bom. Até mais. A gente acabou com eles. Aquele moleque, o Renan, joga muito. É, mas ele consegue fazer tudo isso sem estoque no frio de noite chovendo? Ele vai estar fazendo embaixadinho. Vem. É melhor a gente voltar pro hotel. O voo é bem cedo amanhã. Ah, claro. Pega mal chegar atrasado no primeiro dia de pré-temporada, né? Essa temporada vai ser inesquecível. É, pode crer. Mas esse ano as pessoas vão sim saber quem é o Williams. Chega de ser invisível! Chega de ser invisível. Pode crer. Don't show up to my show if you got no energy.
Atenção, pessoal! Todo mundo teve um mês pra curtir a praia. Agora tá na hora de voltar ao trabalho. Vamos viajar pros Estados Unidos pra Copa Internacional de Clubes. Só vai ter adversário pedreira. Então, não quero ver ninguém fazendo corpo mole hoje. O professor já falou que ninguém aqui tem lugar garantido no time. É uma nova temporada. A partir de agora, quem quiser jogar vai ter que mostrar a que veio sempre que entrar em campo. Estamos na primeira divisão. É a elite do futebol inglês. A Premier League é um dos torneios mais competitivos que existem. Temos que começar a temporada na melhor condição física possível. Entenderam? Hunter, é o seguinte. Fiquei sabendo que você foi curtir o verão no Rio nas férias. Você fez o que eu te pedi? Foi na academia, pegou leve na comida. Não quero ter que ficar te lembrando de como as coisas funcionam. Tô me sentindo bem, professor. Ansioso pra começar. É assim que se fala, Hunter. Vamos lá, pessoal. De volta pra labuta. Vamos mostrar serviço pro professor. Yeah, line ball. Oh, good effort.
hostil! Come on, lads! Keep him in there! Finish! Keep going, keep going!
Go, go. Oh, good effort. Oh, it's a chance. Finish! You're in! Oh, nice one! Nice! Good ball. Push on, make a play. Por hoje é isso, pessoal. Descansem bastante. Parece uma eternidade desde que eu saí da Martinica. Senti falta desse seu alto astral, Lib. A gente só dá valor pras coisas depois que perde, não é? E aí? Onde a gente vai almoçar? Acho que eu vou ter que deixar pra próxima. Ah, é, filho? Hoje o novo queridinho da Premier League vai falar com a imprensa, né? Né? Olha lá, Toro, é ele mesmo, é o Alex Hunter. Alex, por favor, me dá seu autógrafo. Aí, sai fora, falou? Só não deixe isso subir pra sua cabeça, Alex. Você não é o dono do time. Somos todos nós. Eu sou o craque.
Mando bem. Olha, vai dar tudo certo. É igualzinho a uma entrevista na zona mista, só que em uma cadeira e sem suar. Bom, você vai ficar sentado de qualquer jeito. Aí, Michael. É verdade que o clube ofereceu uma renovação de contrato pro Alex? É a nossa prioridade, Jim. Se der tudo certo, nos próximos dias teremos alguma surpresa. Tá legal, tudo bem. O Alex só não pode perder o foco. O importante pra ele agora é a nova temporada. É, não é só a nova temporada, né, Jim? Tem que ser o contrato que vai garantir a independência financeira dele. Sabe, alguém como você teria ajudado muito o Harold na época dele. Fique tranquilo, querido. Seja você mesmo. Falar é fácil, né, mãe? É o Rio Ferdinand. E você é o Alex Hunter. Alex. E aí? Thanks for coming out, man. Mano, é um prazer te conhecer. No problem. Cara, desculpa te tietar assim, mas eu cresci te vendo jogar. Você, o Giggs, o Ronaldo. Eu nunca imaginei que ia estar aqui com você na frente das câmeras. You trying to make me feel old? Let's get you set up, man. Come on. Eu sou o Alex Hunter e esse é o Once to Watch. When you look back to where you were 12 months ago, without a professional contract, then you smash an exit trial and find a club. And today, you're a Premier League champion and FA Cup finalist in your debut season. Tell me when. When did you get a smell, you know? And when did you get a sense that this was going to be a special season? Se isso é incrível, é. Um sonho que virou realidade. Pra mim ainda é difícil acreditar que tô aqui conversando com você. Sabe, eu sou só um cara que gosta de jogar futebol. É só isso que eu sei fazer. Mas não conta pra ninguém. Okay. It kind of helps when you got the game in your blood. I mean, Jim Hunter, obviously a club legend. What a player. But Harold Hunter, your father, decent player too, eh? I heard that he came in after the FA Cup final. Is that true? Foi a primeira vez que a gente se viu desde que ele foi para os Estados Unidos, 8 anos atrás. Have you seen much of him since? Para ser sincero, ele não faz parte da minha vida. Minha mãe, meu avô, eles são minha família. Eu prefiro não falar sobre o Harold. Well, another big part of you coming up was your old boyhood mate Gareth. Gareth Walker. A great rivalry there between the two of you now. Tell me if this is a load of rubbish, but I heard things got a little bit scrappy between you two towards the end. Is that right? É, tem muita história aí. A gente jogava bola na rua junto quando era criança. Começamos juntos na base, no mesmo time. Subimos pro profissional de novo no mesmo time. Mas é complicado. Sabe, muita coisa mudou. A gente tinha acabado de sair de casa, 17 anos. De repente, sua vida vira do avesso e você tem que descobrir bem rápido em quem dá pra confiar ou não. Eu acho que cada um lida com a pressão de um jeito diferente. Olha, acho que eu e o Guess deixamos muita coisa pra trás depois da final da FA Cup. Talvez a gente tenha amadurecido um pouco. Mas não me entenda mal, ainda rola uma rivalidade saudável. Desde criança, um tenta superar o outro em tudo. Listen, so who would usually win then? O legal de verdade é que nossa rivalidade nunca foi o mais importante. Nossa prioridade sempre foi o time. E se a gente jogar junto de novo, vai continuar sendo assim. So, Alex Hunter, thanks for coming, man, and talking to us today. Good luck on a new season. Valeu. Corta! But that's it, man. We're done. Well, good job, mate. De onde tirou essas perguntas?
Aquilo foi tenso. Listen, we're just getting to the real stuff. That's what you want. But you did good, man. It was nice. All right? Well, good luck in the new season, man. Beleza, mano? Você é o próximo? Pois é. Acho que a gente tá com moral, né? Sr. Hunter, Sra. Hunter. Há quanto tempo? Nem me lembro da última vez que você me chamou de Sra. Hunter. É, bom. Acho que é melhor assim. As coisas mudaram um pouco, não é? Com certeza. Esperamos você lá fora, Alex. Muito bom, Alex. Como esperado. Garrett, não me avisaram que você vinha. E por que te avisariam? Você não é mais meu empresário desde aquela droga de transferência. É, mas veja bem, esse ramo é imprevisível. Você sabe como é, né? Bom, eu tenho que ir. Você foi bem hoje. Até mais. Até mais. Esse cara é seu empresário ainda, não pode ser. Claro que é, por que não seria? Ele sempre foi correto comigo. Olha, você é exceção. O que quer dizer com isso? Mano, é só perguntar pras pessoas. Ninguém respeita o Taylor. Ele é uma piada. Foi culpa dele a minha transferência ter dado errado daquele jeito. Oi, Gaz. You ready to go, mate? Agora é minha vez. Foi bom te ver, mano. Beleza? Good to see you, man. Igualmente, mano. Great job last season. Valeu. Oi, pessoal, tudo bem? E aí, professor? Vamos ganhar esse título na pré-temporada? Fora daqui. Tem que fazer por merecer, Alex. A gente só precisa ganhar do Real Madrid na semifinal e pegar o LA Galaxy ou o Bayern de Munique na final. Tem como ser mais fácil? O que é isso aqui? Tem alguma coisa pra contar pra gente, amiguinho? O Lily aqui acredita em tudo que ele lê. Ele ainda acha que as filmagens do Homem na Lua foram feitas em um estúdio. Acorda, manipulado. Se um dia eu decidir ir embora, vocês vão ser os primeiros a saber. Não a imprensa. E quando vai ser esse dia? Alexander, right?
You look good last season, kid. Valeu. Have a good match. Pra você também. Troca de camisa comigo depois do jogo? I will see what I can do. Que delícia, que gostoso acompanhar a pré-temporada do futebol com vocês. Hoje tem Manchester United e Real Madrid. Vale vaga na final desse torneio de pré-temporada, Caio. Começar a pegar ritmo de jogo é mais importante do que o resultado hoje, Thiago. Mas claro que ninguém quer perder. O detalhe bacana fica pro lado do United. Vai ser a segunda temporada do Alex Hunter como profissional. E tá todo mundo de olho no garoto. Hoje vocês vão desfrutar de mais uma grande partida com ele, Cristiano Ronaldo, Caio. A cabeçada dele pode levar perigo ao gol do adversário, Thiago. Esse time joga trocando passes e pensando em ter a bola sempre. Todo mundo já sabe disso, que o adversário precisa fazer, Caio. O antídoto é diminuir os espaços e pressionar enquanto o preparo físico permitir, Thiagão. Tentar forçar jogadas individuais para tirar o time da zona de conforto. Pelo desenho deles em campo, parece que o estilo vai ser o de sempre, né? Bastante gente defendendo. Bonito não fica, Thiagão, mas o time fica confortável jogando desse jeito. O treinador acho que sabe o que está fazendo. Uma coisa legal aqui do complexo StubHub Center são os centros de treinamento. A Associação Americana de Tênis, por exemplo, tem um centro de alto rendimento aqui. Com direito a uma quadra de tênis que recebe 8 mil espectadores, Thiago. Eu adoro tênis e fui lá dar uma olhada. É demais. O juiz de hoje é Sua Excelência Arthur McBee. Começa a semifinal, bola rolando. Os primeiros minutos são importantes. Vamos ver o que cada treinador pediu para o time. Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time ao ataque. Engatou a primeira, a segunda, vamos que vamos. Tentativa do gol. Cristiano Ronaldo. Caio Ribeiro, eu sou muito fã do Cristiano Ronaldo e o que eu mais gosto nele é a cabeça de atleta. Ele tem que ser o melhor nas abdominais, ele tem que ser o melhor no polichinelo, ele tem que ser o melhor jogador. E tem sempre que dar uma olhadinha pro telão do estádio, né? Mas joga muito. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Toni Kroos, sentindo a pressão. Marcelo. Casemiro. Bola com o Cristiano Ronaldo. Lance bonito, mas o passe saiu errado. Modric. Marcelo. Modric. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Que tabelinha para confundir a marcação. Os companheiros vão chegando. Carvajal. Boa tabelinha. Chega na dividida. Pogba. Esse é o Hunter. Pogba. Lá vem o Pogba. Martial. Chance para tomar a frente. Olha lá. Gol! Gol! O time passa à frente no placar. Vai jogar em vantagem agora. Só não pode chamar o adversário para cima. Ainda tem muito jogo pela frente. Belo gol. Bola alta.
fora do alcance do goleiro. Ficou complicado pro goleirão chegar nessa, Thiago. Ela entrou logo abaixo do travessão. Vale sim a comemoração do Mourinho pelo gol. O time vai jogar mais solto com o placar a favor. Toma frente no placar o Manchester United. Modric. Sérgio Ramos. Toni Kroos. Matic. Alexander. Kroos. Karim Benzema. Aperta a marcação, o Manchester United fica com a bola. Martial. Tá aí o Hunter. O Manchester United vai chegando. A jogada tem tudo para ser boa. Pogba. Darmian. Tá aí o Hunter. A chance é boa. Keylor Navas pegou. Defesaça. Gareth Bale. O que você acha de time europeu fazer pré-temporada nos Estados Unidos, Caio? Essa semifinal de hoje nunca aconteceria na sua época de jogador, né? Não, isso começou de alguns anos pra cá, Thiagão. Eu acho legal. Acho legal pela questão financeira, de ter uma alternativa de receita. É pelos torcedores que podem acompanhar os ídolos de perto. Acho que vale a pena, sim. Darmian. Toni Kroos. Varane. Marcelo. Modric. Bale. Olha o Benzema. Bola com o Kroos. Martial. Pogba. E ele se manda pro ataque com a bola. Alex Hunter. Tira de lá. Escanteio. Tá aí o replay do gol que vai decidindo o jogo. Foi uma bomba sensacional no ângulo esquerdo. Uma finalização simplesmente perfeita de dentro da área. Mkhitaryan na cobrança. Opa, penalidade máxima marcada. Defesaça sensacional do goleiro. Linda defesa, Thiago. O pênalti foi bem batido. O time tem um lateral que é quase um escanteio. Bola com o Bernard. Matic. Passe errado, entregou a bola de graça. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Gareth Bale. Toni Kroos. Aperta a marcação, o Manchester United fica com a bola. Hunter inicia uma arrancada. Não sei como, mas ele ainda está de pé. Chance perigosa. Bateu na zaga. O primeiro tempo da semifinal já foi.
O time está na frente, está cada vez mais perto da final da Copa do Mundo. Principalmente se conseguir aguentar a pressão que o adversário vai fazer no início do segundo tempo. O placar ainda é aberto. Lá vem o Pogba. Martial, chance para tomar frente. Tá valendo o segundo tempo da semifinal. Quem chegou até aqui tá pensando na final. É hora de dar tudo em campo. Pogba. Modric. Tabela bem feita. Carvajal. Varane. Pogba. Precisão no passe. Está acertando tudo no jogo de hoje. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Olha o Pogba indo para dentro. Bola com o Cristiano Ronaldo. Perderam a posse de bola. Esse é o Hunter. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Pogba! Casemiro. Modric. Ganha a dividida. Pogba. Sérgio Ramos. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Bola com o Hunter. Pogba. Foi bem agora, só na bola. Carvajal. Toni Kroos, Modric com a bola. De passe em passe, o Real Madrid vai chegando. Bola com o francês Bernard. Esse é o Hunter. O Manchester United tem espaço pelo lado do campo. Bernard, tentativa do gol. Vem o zagueiro, bloqueou o chute. Casemiro. Pegou a bola de volta. Pogba. Não deu certo o passe do Pogba. Carvajal. Modric. Segura que lá vem Real Madrid. Carvajal. Ah, não! Não era hora de errar o passe. A jogada era boa. Mkhitaryan. Alexander. Martial. Vai pro gol. Na trave, gol! Gol! A bola beijou a trave antes de entrar. Belo gol. Um pouco mais e ela sairia, Thiagão. Com uma finalização no limite. Show de imagens para você. Olha a repetição do gol por outro ângulo.
Caio Ribeiro, eu não entendi essa substituição. Explica pra mim. A única explicação é que ele sentiu alguma coisa física. Era um dos melhores homens em campo. Cristiano Ronaldo. Cross. E o juizão marca a falta do Alex Hunter. Toni Kroos. É o Real Madrid no ataque. Defesa sem esforço do goleiro. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Vem chuveirinho na área. Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. Chegamos à marca dos 40 minutos. Faltam 5. Olha o Alex Hunter avançando com a bola. Cruzou para trás. E a falta tá marcada, é mão na bola, Caio. Acho difícil o juiz errar um lance desses, Thiago. Manchester United vai fazer uma alteração. Mata. 2 minutos de acréscimo vem aí. Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time ao ataque. Engatou a primeira. Capricha agora! E tá dentro da caixinha! Gol! E foi de Philippe Bernard. A gente já tá nos acréscimos e eles não pararam de jogar. Tá bonito de ver. Vitória maiúscula e com seriedade até o final. Hoje todo mundo merece bicho dobrado. E já dá para dizer que o buraco é grande demais, placar praticamente definido. Fim de jogo, terminou a semifinal, o Manchester United levou a melhor hoje, vai disputar esse título de pré-temporada contra Bayern de Munique ou Galaxy, que ainda vão jogar. Depois de ganhar do Real Madrid, o United está pronto para quem vier, Thiagão. Não deixa de ser legal já começar a temporada disputando uma final. O time está classificado, Caio. Agora é pensar na final. Que deve ser mais difícil do que foi essa semifinal, Thiago. Dá para melhorar ainda alguns detalhezinhos. Lá vem o Pogba. Martial. Chance para tomar frente. Alex Hunter, Martial, vai pro gol, na trave, gol, gol! Engatou a primeira, capricha agora! Jogou bem, hein? Hey, you're really starting to make a name for yourself. Maybe you should come play for Real. Acho que você tinha que vir jogar pra gente. Oh, Hunter,
You are dreaming? Hey, Alex! How about a picture with Ronaldo, Alex? Yeah, there you go. Thank you. Oh, looks fantastic, guys. Thank you very much. A perfeição só vem com muito treino, pessoal. E a perfeição é nossa meta. Vamos lá.
Caramba, Hunter. Você comeu alguma coisa diferente no café da manhã? Você foi um monstro em campo. O resto de vocês sigam o exemplo do Hunter. Isso é tudo por hoje. Alguns de vocês podem não conhecer direito, mas o Galaxy é um dos times de ponta da MLS. Eles dão duro, são organizados e não pegam leve com quem bobeia. Pessoal, vocês foram muito bem contra o Real. Esse é um bom começo, com certeza. Mas hoje eu quero ver ainda mais comprometimento, mais intensidade. Afinal de contas... vocês sabem, o segundo é só o primeiro dos perdedores. Vamos lá! Ready to learn about MLS, Big Shot? É só um amistoso de pré-temporada, né? There's no such thing as a friendly in my book. E aí, pessoal, tô chegando aqui com o Caio Ribeiro para esta final, tá valendo o título de pré-temporada. Hoje tem Manchester United contra LA Galaxy. E aí, Caioba? O elenco do United é bem mais forte, mas está começando a temporada ainda. O Galaxy já mostrou contra o Bayern que está com ritmo de jogo. Difícil fazer qualquer previsão hoje aqui. Será que vai ter marcação individual em cima desses dois aí? Tem que ter, que eles podem decidir o jogo a qualquer momento, Thiago. A marcação tem que ter atenção especial com eles, sim. E essa é a escalação do Manchester United. Time montadinho no 4-5-1 ofensivo. Na prática, quatro jogadores atacam, né, Caio? Exatamente, Thiagão. É um 4-2-3-1. A segunda linha do meio, com três jogadores, se aproxima bastante da área adversária. Confira aí a escalação da equipe. O time entra armado no 4-4-2 com o segundo atacante. Dentro da área só tem um cara, Caio. E aí o treinador vai ter que saber usar o material que tem em mãos, Thiagão. Não adianta jogar com dois atacantes enfiados se as características do elenco não são para isso. O StubHub Center é a casa do LA Galaxy, mas a gente não está na cidade de Los Angeles. O estádio fica em Carson City. Pertinho, Thiagão. São só 25 quilômetros ao sul de Los Angeles. E o acesso para quem vem é muito fácil. Tá valendo, começou a grande final. E tem tudo para ser um jogaço, Thiago. Olha o Alex Hunter avançando com a bola.
dos Santos. Cole. Do Santos. Boateng. Giovani dos Santos. O time valoriza a posse de bola, não se precipita. Passe bem interceptado. Mkhitaryan. O Manchester United vai chegando. A jogada tem tudo para ser boa. Pogba. Mkhitaryan. Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. Martial. Vai pro gol. Vai pra fora a bola. Sentiu a pressão da marcação, Caio. E ainda assim conseguiu levar perigo. Não foi uma finalização ruim, não. Começa a andar de um lado pro outro. Fica inquieto o Mourinho ali na beira do gramado. Lamenta muito a chance perdida para passar à frente. E a falta tá marcada, é mão na bola, Caio. Acho difícil o juiz errar um lance desses, Thiago. Tá sem marcação e ele vai avançando. Pogba. Caio, como um jogador encara uma final de um torneio de pré-temporada como essa de hoje aqui? O resultado não é importante mesmo, né? Claro que ninguém quer perder. Não pode perder, para tirar o empate. Ele vai ficar a cara do gol, mas não vai não, porque o impedimento está marcado. Passou de cabeça, bom lance. Corta a zaga. Do Santos. Eles adiantaram a marcação e deu nisso. Ó, chutão da defesa, bola recuperada. Pogba. Martial. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Pogba. Desarme feito. Valeu a pena pressionar alto. Forçar esse chutão para recuperar a bola. Giovani dos Santos. Tá indo para cima. Tamo gostando. Corte feito. Pogba. Pogba. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Chance enorme pro Pogba. Pega no poste e vai para fora. O Mourinho ficou bravo com a chance perdida. Claro, jogar em vantagem faz toda a diferença. Jonathan dos Santos. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Bernard. Matic. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Tá indo pra cima. Corte feito. Bola com o francês Bernard. Desarme feito. Boateng. Cole. Matic. E o Manchester United é franco favorito para hoje, né, Caio? É sim, não deve ter muito trabalho para vencer o jogo, não. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Chance para o Martial. E tá dentro da caixinha! Gol! O primeiro gol desta final de Copa! Thiagão,
final é jogo tenso, é jogo disputado. Esse 1-0 pode significar o título. Golaço, Caio, lá no cantinho. Ele colocou a bola onde quis, Thiago. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Vale sim a comemoração do Mourinho pelo gol. O time vai jogar mais solto com o placar a favor. O Manchester United está na frente no placar. Jonathan dos Santos. Uma tabelinha das antigas. Dos Santos. Vai pintar ataque perigoso. Dos Santos. A defesa apareceu bem. Boa, tem. Já tem companheiro dando opção. Jonathan dos Santos. Pogba. Recebeu o Bernard. E vai pintar contra-ataque. Bola com o Bernard. Paul Pogba. Vai fazer o gol, Pogba. E ela entrou. Gol! Dois gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Uma linda finalização com efeito, Caio. O goleiro não teve culpa nenhuma. Nenhuma. Foi totalmente traído pela curva da bola. E vem aí 3 minutos de acréscimo. Tá aí o Hunter. Presentaço pro adversário. Dos Santos. Chega na dividida. Tá aí o apito final do primeiro tempo. Até aqui o United tá na frente do Galaxy. O jogo tá aberto, né, Caio? Totalmente aberto, Thiagão. Principalmente se os treinadores fizerem muitas alterações. O panorama do jogo pode mudar bastante. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Chance enorme para o Pogba. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Chance para o Martial. Paul Pogba. Vai fazer o gol, Pogba. E já tem bola rolando no segundo tempo dessa final. E claro que deve ser um segundo tempo pegado. É momento de decisão, mais do que nunca. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Hunter, inicia uma arrancada. A área dele, bela dividida. Reposição de bola para o Manchester United. Dá uma raiva quando isso acontece, né? Perder o lateral é difícil. Tá sem marcação e ele vai avançando.
O lance talvez não fosse levar tanto perigo assim, mas foi um impedimento que vai ser muito discutido. Belo controle de bola, ele fica com ela. Martial. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Pogba. Veio o chute. Gol, gol, gol! E foi do Alex Hunter. E o Manchester United, naquele seu estilo impiedoso, jogando sério, não mostra misericórdia, Caio. E tá certíssimo. Tem que jogar sério até o último minuto. O treinador tá satisfeito. O time tá abrindo uma vantagem importante. Olha, acho que até a torcida adversária vai aplaudir o cara na saída do gramado. Jogou demais hoje. Atuação irretocável, Thiago. E acho que só saiu por algum problema físico, porque tecnicamente era um dos melhores homens em campo. O time deu a saída no meio de campo mais uma vez. Zardes. E ele se manda pro ataque com a bola. Mkhitaryan. Alex Hunter. Mkhitaryan. Juan Mata. Mkhitaryan. Ganhou na bola. Seria pênalti, hein? Zardes. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Mata. Bom corte ali no meio. Giovani dos Santos. Sobrou, é só caprichar! E aí, tá lá o gol, eles descontam, diminuindo o vexame um pouquinho. Ele tava bem pertinho do gol, foi só bater e sair pra comemorar. O bom posicionamento que fez a diferença, Thiagão. O jogador que é oportunista tá sempre no lugar certo, na hora certa. E o treinador tá tirando o cara só para ele ser aplaudido, Caio. Jogou demais hoje. Jogou muito. Que grande atuação, Thiago. Mas já parecia meio cansado. Pode ser por isso que ele tenha substituído. Juan Mata. Mkhitaryan. Mais um passe certo para ele. Tá pegando fogo. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Olha o Alex Hunter avançando com a bola. Mkhitaryan. Perdeu a bola nessa dividida. É lateral para o United. Vem substituição no Los Angeles Galaxy. Número 24. Emmanuel Boateng, entering the match. Number 17, Sebastian Lajet. Mkhitaryan. Ander Herrera. Olha que boa chance! E o gol! Alex Hunter! Mais um gol dele, reforça a marcação no homem, hein? E vamos ver o gol por um outro ângulo.
E a vantagem só vai aumentando por aqui. Jones. Zardes. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Tem lateral para o Los Angeles Galaxy. Vai mexer o time. Dos Santos. Zardes. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Passe bem interceptado pela defesa. Mata. O Manchester United vai chegando. A jogada, chance de gol pro Mata. Pra fora! Bateu pressionado, mas levou perigo. E essa pressão da marcação foi fundamental, Thiago. Ele não conseguiu concluir o lance como queria, estava apertado. Alessandrini. Jonathan dos Santos. Chegamos aos 35 minutos, só faltam 10. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Bateu direto, não passou pela zaga. Passe completamente errado. Ander Herrera. Vamos ficar de olho nesse ataque. Perdeu a posse de bola. A marcação chegou junto e tocou a bola pela linha de lado. Manchester United vai fazer uma alteração. Hunter domina. Valência. Chega na dividida. Zardes. Martial. A arbitragem vai acrescentar 3 minutos ao tempo regulamentar. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Saiu a conclusão. Milan! Goleiro, que linda defesa! Marcos Rojo. E tá aí a festa dos jogadores nessa conquista importantíssima. Tanta luta, tanto sofrimento, altos e baixos, e aí estão eles. Muita alegria em todo o estádio. Olha a festa dos jogadores. Contrastando ali do outro lado com a tristeza de quem perde. Jogadores caídos no gramado. O abraço desse elenco incrível. Uma grande conquista para eles. E agora chegou a hora dos jogadores se aproximarem ali do pódio que foi montado no meio de campo. Com bastante festa. Tão grandioso, mas a festa é grande, com papel picado, fogos, fotógrafos, muitas câmeras, a torcida também ficou para assistir esse grande momento. E aí estão os jogadores. É sempre bom conquistar um título, colocar essa marquinha no currículo. Eles estão ali em volta da taça, abraçando, posando para foto. Olha aí que bonita a imagem. A gente vai passeando pelo centro do gramado, curtindo esse momento com os jogadores. Esse elenco que mereceu essa conquista. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Chance enorme para o Pogba.
arrancada é boa e pode ser perigosa. Chance para o Martial. Paul Pogba. Vai fazer o gol, Pogba. Pogba. Veio o chute. Giovani dos Santos. Sobrou visão de jogo. É só caprichar. E aí, tá lá o gol. Eles descontam, diminuindo o vexame um pouquinho. Ander Herrera. Olha que boa chance. Você não me ligou mais, filho. Pai? O quê? Agora você é meu fã número um? Você é mais parecido comigo do que pensa, filho. Talvez. É meio difícil perceber. É. Você jogou bem. Parecia bem à vontade no campo. É só um torneio de pré-temporada. Você tá virando um bom jogador, Alex. Escuta. Olha, eu tenho que ir. O voo pra Chicago é hoje à noite e quero visitar alguns lugares antes. O quê? De táxi? Deixa de bobagem. Vamos. Vamos lá. Ah, olha só isso. Que visão, hein? Então, o MLS All-Star em Chicago. Jogo difícil. Tem muito jogador bom na Liga Americana. É? Como é que você sabe? Ah, sabe como é. Você aprende umas coisinhas como olheiro. Trabalho pro Galaxy. Eu preciso trabalhar para pagar as contas e só entendo de futebol. Achei que você ia ficar um pouco na Inglaterra depois da final da FA Cup. E eu fiquei. Aproveitei para procurar novos jogadores. Mas não podia ficar para sempre, né? O que é isso? Ah, é só uma menina. Ninguém é importante. É, sei. Nem sempre as coisas são o que parecem, Alex. Você tem que aprender isso. Foi por causa dela que você deixou a gente? Tudo bem, amor. Ah, sim. Posso te ligar de volta já já? Tô na lanchonete. Preciso pagar a conta.
Vamos lá, pessoal. De volta pra labuta. Vamos mostrar serviço pro professor. Por hoje é isso, pessoal. Descansem bastante. Dia de festa na MLS e outra vez o convidado especial é o Manchester United, que vai enfrentar a seleção da Liga como último capítulo da pré-temporada nos Estados Unidos. O United já disputou esse amistoso especial duas vezes, uma em 2010 e outra em 2011, e ganhou as duas. Costuma levar o jogo bem a sério, viu, Thiagão? E assim vai jogar o time anfitrião. O treinador vem a campo com 4-3-3, dois pontas abertos, Caio. Esquema ótimo para abrir o jogo e atacar pelos lados do campo. Mas os três homens de meio precisam marcar, senão não funciona. E essa é a escalação do Manchester United. O esquema de hoje é o 4-5-1 ofensivo. Nós vamos escutar a análise do Caio Ribeiro. É um bom esquema para jogar num ritmo intenso desde o primeiro minuto. Os volantes protegem a zaga e os três meias avançados se movimentam bastante. Eu gosto desse 4-2-3-1 sim, Thiago. Caio, aproveitando que o Manchester United está em campo, eu vou fazer uma pergunta para você, que aliás só você vai conseguir responder essa, de todos os comentaristas. Lá vem. Dos que vestiram a camisa do Manchester United, quem foi mais bonito, Cristiano Ronaldo ou Beckham? Você é muito traíra, Thiagão, não vou responder não. Ah, responde aí.
tá bom, vai. Eu prefiro falar que os dois foram campeões europeus e mundiais com essa camisa. Isso é que é importante. Frederico Ramos Navarro será o árbitro da partida. Mexe na bola o United. Tá valendo. Bola com o Hunter. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Davi Villa. Piatti. Perdeu a bola nessa dividida. Tá aí o Hunter. Schweinsteiger. Bradley. Que tabelinha para confundir a marcação. Bola enfiada, tá livre para avançar. Bateu pro gol. Aparece muito bem o goleiro. Jovinko cortou pra dentro, vamos ver. Zagueirão chegou e disse: aqui não. Esse é o Hunter. Ander Herrera. Olha o Alex Hunter avançando com a bola. Ganha a dividida. Pogba. Mkhitaryan, Martial, ganhou na bola, mas correu um risco, hein? Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time ao ataque. Chegou ajuda por ali, já pode soltar a bola. Direto pro gol, pegou na defesa, vem escanteio por aí. Cobrança do Mkhitaryan. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. E ele se manda para o ataque com a bola. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Arrancada com a bola. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Bola enfiada que pode levar perigo. Vai pra fora e não dá pra acreditar. Era a chance pra inaugurar o placar, Caio. E claro que ganhando por 1-0 ia ficar muito mais fácil de jogar. É um gol que pode fazer muita falta. Pogba. Hunter domina. A bola continua com ele. Belo domínio. Vai pintar ataque perigoso. Caio Ribeiro, isso da seleção da MLS jogar contra um time europeu em pré-temporada começou quando, hein? Em 2005, Thiagão. Sempre no final de julho ou no começo de agosto. Eu acho bem legal. Para o público daqui é uma oportunidade bem bacana de ver um time europeu de ponta. Perdeu a bola nessa dividida. Matic. Alex Hunter. Engatou a primeira, a segunda. Vamos que vamos. Ninguém chegou. Ele vai embora. Pogba! Vai pra fora a bola. Sentiu a pressão da marcação, Caio. E ainda assim conseguiu levar perigo. Não foi uma finalização ruim, não. O Mourinho ficou bravo com a chance perdida. Claro. Jogar em vantagem faz toda a diferença.
Bradley. Jogo pela lateral. Cruzamento com muita força, passou por todo mundo. Mkhitaryan. Pogba. Uma grande chance para contra-atacar. Esse é o Hunter. Mkhitaryan. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. Tem pressão na saída de bola. Jovinko. Passe bem interceptado. Alex Hunter arranca com a bola. Matić. Darmian. Nada de pressa para definir a jogada. Eles vão rodando a bola. Ganhou a dividida. Schweinsteiger. Vamos ter mais 2 minutos de jogo. Pogba. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Foi bem a defesa. Passe precipitado por ali. Olha o perigo e o gol! Para tirar o empate do placar, rumo à vitória. O time vai jogar mais tranquilo com essa vantagem, mas não é hora de relaxar. Ainda tem muita bola para rolar. Um gol que saiu no finalzinho do primeiro tempo, Caio. E isso costuma destruir o moral do adversário, Thiago. E vamos ver o gol por um outro ângulo. Vale sim a comemoração do Mourinho pelo gol. O time vai jogar mais solto com o placar a favor. O Manchester United está na frente no placar. O primeiro tempo acabou com derrota da seleção da MLS e eu quero saber se você está gostando do amistoso, Caio. Estou gostando sim, Thiagão. E eu espero um segundo tempo de muitos gols. Os dois times devem fazer várias substituições e isso aumenta o clima de festa. Hoje é importante divertir o público que veio. Passe precipitado por ali. Olha o perigo! É hora do segundo tempo. Bola em jogo. Bradley. Pogba. Vamos ficar de olho nesse ataque. Martial. A bola tá solta ali.
Schweinsteiger. Caio Ribeiro, ele é tão bom, mas tão bom que a gente sabe até soletrar o nome dele. Schweinsteiger, eu sei escrever. Sabe nada. Sei escrever, juro, sei mesmo. E é muito carismático, deu show de simpatia aqui no Brasil na Copa de 2014. Darmian. Pogba. Fez um bom jogo até agora esse daí, né, Kai? O gol que ele fez no finalzinho do primeiro tempo mudou a cara do jogo e deve ter acabado com a concentração do adversário. Martial. Hunter domina. Pogba. Olha, hoje ele não tá errando nada, hein? Mais um passe certo. Tá sem marcação e ele vai avançando. Bola com a defesa agora. Pogba. Matic. Pogba. Desarme feito. Bradley. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Ótima tabela por ali. Bradley. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. O jogo segue, vantagem para o Manchester United. Schweinsteiger. Piatti. Davi Villa. A chance é boa. Defendeu o goleiro. É seu Villa dentro. Ele bateu de muito perto. Schweinsteiger. A bola desviou. Saiu para escanteio. Em time que está ganhando, também se mexe, sim, claro. Bola na área, quem é que sobe? E ele acaba com a jogada e tira de lá. E houve um desvio antes de a bola sair pela lateral. Martial. Pogba. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Darmian. Já tem companheiro chegando para ajudar. Matic está indo para dentro. Deixou a marcação falando sozinha. Olho no Hunter. Mkhitaryan. Boa chegada da zaga. Vai pintar ataque perigoso. Martial. Sente só a barulheira, Caio. Isso que eu chamo de 12º jogador. E a torcida, quando joga junto, aumenta muito a confiança do... Ficou com a bola o goleiro. Vai sair jogando. Hunter, inicia uma arrancada. Matic. Mkhitaryan. Levou a melhor. Não dá pra perder essa chance. Desarme preciso na hora certa. 5 minutos pro fim do jogo. E um gol separa os dois times. Pogba. Pegou a bola de volta. Martial. Jogo aberto nesses minutos finais. O placar não está definido. Davi Villa. A arrancada é boa e pode ser perigosa. A defesa foi bem para afastar. Martial. Dois minutos de acréscimo é o que disse a arbitragem. Two
Hunter domina. Fim de papo por aqui. O time encerra a turnê pelos Estados Unidos com uma vitória em cima da seleção da MLS. Então, em breve, aqui com exclusividade na EA Sports. Vem aí, Premier League, Caio. Era um jogo de festa e claro que vale mais pela preparação do que pelo resultado. Tem uma expectativa grande em cima do time, pela segunda temporada do Alex Hunter como profissional. Então, o que vale mesmo para eles é a temporada de verdade. O jogo não valia pontos, mas o técnico parece satisfeito com o time, Caio. E é sempre bom vencer, né, Thiagão? Dá confiança para todo mundo, ainda mais para os próximos jogos. Passe precipitado por ali. Olha o perigo! Opa, deixa que eu faço isso pra você. A temporada começou bem, hein, Hunter? É bom levantar uma taça, professor. Mas vai ser melhor ainda se a gente conseguir um título no fim da temporada. Bom, se você continuar jogando bem desse jeito na Premier League, a gente tem tudo pra ganhar, rapaz. Valeu pela confiança, professor.